Gráficos modernos e interativos em um projeto open source. Uma biblioteca para scroll, em que é possível fazer diversos efeitos. Manipular elementos de diversas maneiras nunca foi tão fácil. Se o problema é dar um cropper em alguma imagem, agora você já tem a solução. E também você vai poder fazer uploads de uma maneira linda. Tudo isso agora no DPW Expo. Edição especial de fim de temporada com 5 recursos. Apex Charts é uma biblioteca para gráficos moderna e interativa. E o legal disso tudo é que ela é open source. Aqui temos alguns patrocinadores, mas o que interessa mesmo é conhecer o que ela é capaz de oferecer. Então, por exemplo, tem aqui um gráfico, esse gráfico de barras aqui, em que é possível ver que a sua sintaxe é simplíssima. Somente iniciando aqui a biblioteca apontando para o elemento que se quer e passando algumas informações que se quer para manipular e plotar esse gráfico. Aqui é possível ver as suas principais características, mas há muito mais. Vamos então a uma série de demos só para ter uma ideia do que ele é capaz. Aqui então temos gráfico de linha, de área, coluna, barra, gráfico mixed, né? Diversos gráficos em um só. Enfim, como você pode ver, é uma série de gráficos, uma série de possibilidades. Obviamente, você vai poder encontrar nos docs tudo o que é preciso para mexer com ele livremente. E não sei se você reparou aqui na tela anterior, mas ele também está disponível para React e Vue. Ou seja, é uma biblioteca bastante versátil, em que você vai poder usar de diversas maneiras para produzir gráficos dos mais variados. Sol.js é uma biblioteca para animação em scroll. Pode ver que à medida que vamos scrollando, alguns elementos vão aqui aparecendo, mas ele consegue fazer muito mais. Vamos dar uma olhadinha aqui no GitHub, no repositório oficial, que conta também com as instruções necessárias, como instalação, pode ver aí que tem diversas maneiras, o uso, o que eu gosto bastante aqui, controle via atributos data, e os tipos de animação que você pode fazer e os controles disponíveis, duração, delay, easing, e também os efeitos que você pode usar. Também dando suporte aí para variáveis CSS e algumas opções, além de opções avançadas, API e eventos. Então é uma biblioteca para scroll bastante completa que você vai conseguir fazer aí bastante efeitos com ela. Quando a necessidade for animação via scroll, Sol.js pode ser uma alternativa interessante para o seu projeto. Movable permite uma série de controles em elementos, como você verá agora. Vamos aí às features que ele apresenta. Já de cara, deixando explícito que ele tem para Vanilla.js e vários componentes, React, Preact, que eu gosto bastante, Angular e Svelte. Então, a primeira de suas features é o Draggable. Com um código bastante enxuto, bastante tranquilo, é possível dar um draggable em um elemento. A próxima coisa é o Resizable, ou seja, você pode redimensionar aí o elemento em vários eixos, inclusive diagonal. O próximo é o Scalable. Perceba que há uma diferença entre redimensionar e escalar. Essa diferença fica bastante explícita aí ao manipular aqui os handles. E rotacionar, não precisa nem dizer o que é. Para todos esses, veja que o código é simplíssimo, hein? Warpable é colocar aquele warp, né? Que você pode manipular cada eixo e ele vai mexendo aí com a perspectiva da coisa. Veja que ele faz bastante efeitos, ele pode ser manipulado em diversas direções aqui no warp que ele cria. O Pinchable, que no caso é para dispositivos com capacidade de toque, né? Touch. Então não vai dar para mostrar aqui, mas acredite, funciona muito bem. Ele consegue também agrupar vários elementos. E o Snappable,
que na verdade é quando no movimento ele tem linhas guia que ele vai dando aquela grudadinha aí. Você já deve ter visto em alguns programas de manipulação de imagem, por exemplo. Aqui, se a gente vier em More Features, a gente consegue ver todas as possibilidades que ele apresenta e a sua documentação, digamos assim, em que você vai poder aprender como lidar direitinho com o Movable. Então, se a sua necessidade é esse tipo de manipulação com elementos, essa é a biblioteca ideal para você. Tá gostando do vídeo? Então clica no gostei para dar aquela força e também se inscreva e ative a sineta para saber quando saírem novos vídeos. Cropper.js permite fazer um crop de uma imagem e essa biblioteca está completíssima. Aqui embaixo é possível ver diversas maneiras de manipulação, por exemplo, dando aí um zoom na imagem ou tirando. Esse crop, que é a área em si que vai ser cropada, né? Você pode manipular ele de diversas maneiras diferentes. Aqui do lado ele já vai te dando um previewzinho e exibindo algumas informações, para mera checagem no caso. Na implementação em si, você deve escolher o que vai acontecer. Então temos aí arrastar, temos aí aumentar e diminuir a área que se quer, temos flip. Temos, opa, deixa eu voltar ela aqui. Temos movimentação, enfim, as opções são várias e diversas. Realmente vale a pena. Opa, como é que a gente retorna aqui agora? Tem uma opção que ele faz o reset. Aqui é possível pegar o data do crop em si. Veja que ele oferece aí o que aconteceu. Ó, se a gente mudar aqui, por exemplo, a gente vai pegar essa data, ele vai mudar também. E é possível pegar o data do canvas. Então, é bastante comum em projetos, por exemplo, em que se tem uma ferramenta como essa, em que a pessoa vai setar aqui, essas informações você vai mandar para o servidor e aí lá pode decidir fazer uma série de operações. Aqui temos diversos exemplos que você pode acompanhar e também os seus docs, que realmente são bem completos aí esses docs que ele apresenta, e o próprio Cropper.js em si é uma ferramenta excelente que no mínimo você deveria dar aí uma testadinha, uma olhada, que com certeza ele pode se adequar em algum projeto futuro. E o FilePound é para fazer upload de arquivos. Ele possui uma interface lindíssima, a usabilidade foi levada em conta aqui. Então, por exemplo, se a gente fizer um upload de uma imagem, ele permite que seja drag and drop. Colocamos aqui, aparecem algumas informações sobre a imagem, você pode cancelar, e aí ele volta para essa interfacezinha inicial. Mas colocando aqui e dando o upload, ele vai fazer o upload como deve ser feito e dar o status adequado. Ele tem aí diversas opções de uso, atendendo a vários gostos. E, por exemplo, vendo aqui um exemplo de múltiplo upload, a gente pode selecionar aqui alguns arquivos, coloca e na interface ele já vai apresentar um preview daquilo, se o upload foi completo ou não, quer dizer, o status da coisa, e você pode inclusive cancelar aquele arquivo que você não quer e fazer o upload novamente. Aqui um outro exemplo do que pode ser feito. Faz o drag and drop, pode ver que tem uma forma diferente. E aí, usando um editar, mas isso não é dessa biblioteca. Ele está mostrando um exemplo do que pode ser feito usando integrações com outras bibliotecas. Então tá aí, é o Docker que faz parte da família dele aqui, mas é um plugin pago já. O FilePound não, ele é gratuito, pode ser usado à vontade. Então, o seu código, como pode ser visto aqui, é simplíssimo, inclusive aqueles pertencentes a frameworks como React, por exemplo, igualmente simples, e realmente é uma interface muito linda, é uma interface fácil de usar e que você pode acompanhar aqui através dos exemplos, features, plugins e, claro, os docs, para aprender a usar ele direitinho e dar esse toque a mais nos seus projetos quando você precisar trabalhar com uploads. E com isso,
finalizamos as indicações de hoje. Nos vemos na próxima temporada do DPW Expo.